Muito boa essa arte. Com certeza, é uma obra de arte. Pessoas que não conhecem. Pessoas que conhecem. Depois que você vê, não tem como mais desver. Expectativa. A realidade. Às vezes, a realidade tende a ser decepcionante. Sogeking em Wano. Exército de Kaido. Nossa chance de vitória é menos de 0%. Também, né? É o Sogeking. O aluno autista olhando a Ana Clara depois dela dizer que queria perder a virgindade com uma pessoa especial. Enfim, chegou a hora de brilhar. 11h59. Eu sou homem de verdade e amo as mulheres. Meia-noite e um. Parece verídico. Aqueles boxeadores que todo mundo respeita. Luffy de Afro, o melhor deles. Sanji-kun, eu te amo. Ok. Sanji, vem ser meu escravo, caralho. Nami-suan. Enfim. Gado demais. O matrimônio é muita carne. O matrimônio é uma aventura. E agora, eis a questão. Se fosse você, Otaku, com qual dessas duas você se casaria? Boa Hancock ou Nami? Comenta aqui embaixo que eu quero saber qual é a favorita de vocês. Gomu Gomu no salve! Hoje eu vou melhorar o seu dia com um compilado de melhores memes de One Piece. Então, Otaku, já vou avisando logo de cara, cada like é um soco do terrível e temível Barba Branca no Akainu. Eita porra, foda! Ah lá, olha a cara desse otário. Só não morreu porque o chão amorteceu. E eu te garanto que se você clicar no botão de like no vídeo, o Luffy vai ficar muito feliz. Agora, se você quiser ver mais memes de One Piece, que eu sei que você quer, basta se inscrever no canal e ativar o sininho, porque assim você sempre será notificado dos próximos memes de One Piece. Agora, vamos para os memes. Nada que um socão na boca não resolva. Quem te ensinou isso, minha filha? Ah... Agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Nami, não! Vamos fugir! Não vou fugir de alguém que bate em crianças. Aí, mina, você tá fudida na minha mão. Upgrade. Uau! Oh my god! Como alguém aceitou ter filhos com ela? Agora todas as peças se encaixaram! Bate em velha, bate na princesa, bate na tilápia. Bate em velha de novo. Melhor protagonista. Ruivo. Você é o responsável por motivar o Luffy a entrar para a pirataria. Chega mais, rapaziada. 3 por 10. Uma linda espadachim trouxe muita carne. Espadachim? Linda? Carne? Essa daí tem todas as características. Pessoas que não sabem. Pessoas que sabem. Por quê? Por quê? Não, por favor. Relaxa, a gente só vai ver alguns episódios e eu deixo você ir, ok? No mínimo, 500. Luffy. Ah, Hancock. Ele disse ah. Puru, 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 puru. Kacha. E assim eles foram felizes pra sempre. Personagens que fazem planos, mas nunca dá certo. Poxa, Mugiwara já estragou o plano de novo. Eu no dia da minha formatura. Eu quando o Luffy encontrar o One Piece. Não, e olha o naipezeira do moleque essa hora, ó. 6 horas da manhã e ele todo Nicolas Cagezinho já. Goku ficando mais forte. O Naruto ficando mais forte. O Luffy ficando mais forte. O mais engraçado é que é literalmente isso. A partir de hoje você pertence ao Kaido-sama. Mina, você tá muito fudido na minha.
o cara que contou a piada. O cara que contou a mesma piada, só que mais alto. Isso já aconteceu com você? Porque já aconteceu comigo. Vinícius, o que diabos você tá fazendo com os meus alunos? Uma farm de Zoro. Para com isso, Vinícius! Se controla! Se controla, homem! Sanji, cozinha pra Nami e pra Robin. Luffy e Usopp. É pra mim? É sempre assim. Gays desenhados por homens. Os gays desenhados por mulheres. Temos que separá-los. Somos fracos demais para eles dois juntos. Pode vir até três nessa bagaça. Caralho, o moleque tá brabo mesmo. Urururururu. Como gosta de apanhar. Aqui tem coragem. Yonkous antes. Yonkous agora. Daí você derrota um Yonkou. Mas é o palhaço estrela e o idiota do pirata que estica que é promovido. Mas isso não vai ficar assim não, cara. Chega, já tô cansado. Fãs, Chunks não é vilão. O Chunks na primeira oportunidade. Eu gostaria de lhes entregar um certo pirata, Goroseis. Seria Chunks o maior vilão de One Piece? Pera, seria Chunks um Tenryubito? Altas teorias para descobrir quem é o Almirante Touro Verde. Quem eu imagino que é? Sim, Blueno tá de volta. Mas que merda é essa? Cadê o gancho dele? Sumiu! Achou! E eu não duvido que seria assim. Esse gordo que eu nunca vi? Não! O filho do meu rival. Antes, eu que não vou assistir esse anime gigante de pirata que estica, depois de assistir o primeiro episódio. Eu, desde então eu acompanho as notícias sobre os chapéus de palha. E não tem como ficar sem acompanhar a família. Provando que a dublagem da Netflix é perfeita em uma imagem. O mito copiando a lenda. Quando o assunto é morrer no mesmo dia. Não comece sem mim. E não me espere. Não me siga, estou perdido. Quem dirige? Aquele que empunhar este martelo, se for digno, então terá os poderes de Thor. Valeu, Odin! Agora tá tudo explicado, porque ele é o God Usopp. Ninguém nasce legal, exceto, é claro. Meu pai tentando me impedir de namorar com a filha da vizinha porque ele não quer ter um neto incestuoso. Ó o pau quebrando, pai, eita boa, briga na baixa, pai. A fanbase de One Piece tem as melhores teorias. As teorias. Se a habilidade principal do Luffy é baseada em marchas, e atualmente ele tá na quarta, quando ele chegar na R, ele volta no tempo? Vai ficar de frescurinha ou vai querer um iPhone? Luffy, que saliência é essa? Garotas, que corpo desproporcional, esse estúdio não sabe nem animar. Garotos, tô precisando malhar. Ainda bem que o pai aqui, família, tá na luta pra poder fazer o quê? Pose de Jojo! Entre pra academia e bebam água. Referências de One Piece na vida real. Referência melhor? Não há! Eu odeio One Piece. Sabe, Lula Molusco? Você sabe o que dizemos às pessoas que odeiam One Piece? Nunca assistiram One Piece. Sim, eu já fui o Lula Molusco. Acho que todos nós. Consegue ver alguns segundos no futuro. Consegue ver anos no futuro. Também, God Usopp. Nunca faça planos. Fazer planos e falhar. Planejar incorretamente e ter sucesso. Enfim, o Kiemon. Pessoas na capital das flores festejando. Batalha em Onigashima. Pessoas na capital das flores festejando. Batalha em Onigashima. Vou te falar, nós vai entrar na porrada, não vou arregar pra tu não, hein? O Sanji não só sabe cozinhar, como sabe comer. One Piece só fica bom lá no episódio 200 e pouco. One Piece no sexto episódio. Você lutou bravamente. No sexto? Pra mim ficou bom logo no primeiro.
Attack on Titan. Que final horrível. Maldito Isayama. One Piece. Final? Desconheço. Hunter x Hunter. Né? Tô rindo pra não chorar. Pra quem não viu One Piece, é assim que o Ace morre. Fonte, vozes da minha cabeça. Ele disse que era no norte, vim pra onde era mais frio. O miserável é um gênio! Luffy tem uma mente à frente do nosso tempo. Isso que eu chamo de sabedoria desbalanceada. Raça absoluta, linda consciência, esse é o poder que beira a onipotência. Não podemos ir para o Wano, estamos sem recursos. Vou nada, vai que eu morro. Se a menos o Kaido tivesse câncer. Cagão, sem exceção. Eu sei que a gente vai lutar, mas você tá bem, cara. Conjuntivite tá braba hoje, cê é louco. Então é por isso que ele usa os óculos. Conjuntivite. Você aceita Boa Hancock como sua esposa? Não. Vai ter carne. Sim. O único jeito de convencer o Luffy.